Você ainda acha que a inteligência artificial é só hype mesmo? Então talvez você já esteja ficando para trás. O mercado já entendeu que a IA veio para ficar e os dados não mentem. Segundo o relatório do Futuro do Trabalho de 2025, 53% das empresas no Brasil vão priorizar a contratação de especialistas em IA até 2030. Quer mais? Nosso último panorama de produto mostrou que os profissionais têm a IA no topo da lista de skills para se desenvolver. E quando a gente fala de inteligência artificial, não é só o ChatGPT. São diversas ferramentas que exigem conhecimento e estratégia. Ah, mas essa tendência é só para grandes empresas. Bom, quem pensa assim precisa rever essa crença. As decisões que impactam o seu produto, a sua carreira e até o seu salário já estão sendo guiadas por inteligência artificial. Se quiser entender como usar a IA para tomar decisões melhores, acelerar entregas e se manter relevante nesse novo cenário, você precisa se inscrever agora na Masterclass A Nova Era dos Produtos Digitais. Vai ser no dia 13 de maio e totalmente gratuita. E aí, bora?